É complicado não ver isso. Eu sofro muito. Eu sofro. Cada um já tudo certo. Mas sobrevive eu não estamos felizes. Estamos cheios. Estamos sempre cheios. Bom, vamos agora para o primeiro lugar. Esse homem usou o próprio gatinho para uma situação bem debochada. E aqui, mano, tô cansado. Se esse gato miar, eu vou tomar uma cerveja. Papai. Debochado, meu. Beba, comigo beba. Ô pessoal, agora que vai comunicando também demais, não vai? Sabe que daqui a pouquinho tem uma resposta do falso verdadeiro, um homem milionário. Aliás, vai ser milionário depois que o meteorito caiu na sua casa, Rafa? É possível? Quantos cheiros o nosso nariz é capaz de reconhecer? A 500 mil, D, 100 milhões, C, 30 milhões, ou D, 1 trilhão. Compartilhe histórias. Doe amor, transmita calor. Faça sua doação em um dos postos de coleta. Uma causa apoiada por ABAN, há 35 anos, uma loja de outro mundo. Apoio. Realização, Grupo Massa. Em respeito ao lockdown, o Aliança está fechado. Sim, portas fechadas. Mas você pode comprar toda a linha de planejados em até 48 vezes. Você tem um tratamento personalizado de uma unidade em um só lugar. Estacionamento próprio, acessibilidade, nova clínica e a mais avançada tecnologia para atender seu caso. A hora única vai devolver o seu sorriso. Eu tenho contato agora, 99105-2600. Eu sou a Ana Fernandes e aqui no Notícias da Massa nós assumimos o dever de trazer para você